Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao Guia 2, eu sou o Marcos e a receita de hoje é um bolo mousse, daqueles bem fáceis, para você que está procurando uma receita aí que demanda pouco tempo de preparo. Mas antes de eu te passar a receita, não esquece de já se inscrever no canal, de deixar o like nesse vídeo, compartilha para todos os seus amigos e bora lá! Nessa receita de bolo mousse, fica uma camada bem fininha de bolo por baixo e um mousse bem aerado por cima. E para começar, a gente faz o bolo, que é a base da receita. Antes de começar o preparo do bolo, já pré-aquece o seu forno a 180 graus e unta e enfarinha a forma. Para não ficar aquela camadinha branca de farinha por volta do bolo, você faz uma mistura de cacau e farinha e dá tudo certo. Com o seu forno pré-aquecendo e a forma preparada, a gente começa a fazer a massa. Em uma tigela, você vai colocar 3 ovos inteiros e meia xícara de açúcar e bate bem até eles ganharem um pouco de volume. Você vai ver que a mistura vai ficar um pouquinho mais clara e espumar bastante. Agora que você bateu bem os seus ovos com o açúcar, você coloca meia xícara de óleo, mistura bem, depois coloca meia xícara de água, mistura bem de novo. Aí você pode peneirar 1/4 de cacau em pó e mistura até ficar homogêneo. Agora que você misturou todos esses ingredientes, você vai peneirar 1 xícara de farinha de trigo. E é importante para todos os bolos, depois que você coloca a farinha, você não mexer muito. Então depois que você peneirou a sua farinha, você mistura bem rapidinho e finaliza com 1 colher de sopa de fermento químico. Mistura bem rapidinho de novo e já leva para a forma e coloca no forno por mais ou menos uns 40 minutos ou até você fazer o teste do palito e ele sair limpinho. Enquanto o seu bolo está lá no forno, a gente começa o preparo da mousse. Em uma panela você vai colocar 200 gramas de creme de leite e misturar bem com 1 colher de sopa de cacau em pó. Mistura esses dois aí antes de levar para o fogo, porque o cacau é um pouco chatinho para misturar. Com os dois já homogêneos, você leva para o fogo. Enquanto isso, você vai quebrar 200 gramas de chocolate meio amargo em uma tigela. Com o seu chocolate na tigela e o creme de leite com o cacau fervendo, você coloca o creme de leite com o cacau em cima do chocolate, deixa mais ou menos uns 2 minutinhos para ele amolecer e mistura até ficar homogêneo. Aí você tem uma ganache. Com a ganache pronta, agora a gente pode começar a bater o merengue para transformar essa ganache em um mousse. Eu sei que são alguns processos, o seu bolo está no forno, a sua ganache está pronta e agora a gente vai fazer o merengue. É legal você fazer o merengue agora que a sua ganache está esfriando, porque ela precisa estar completamente fria para misturar com a clara de ovo, né? Então você coloca agora numa tigela 3 claras, separa elas aí das gemas e coloca meia xícara de açúcar. Leva essas claras com esse açúcar para o banho-maria e vai misturando no banho-maria até você não sentir mais nenhum grão de açúcar na clara. Aí você pode tirar a tigela das claras do banho-maria e adicionar 1/2 colher de chá de essência de baunilha ou 1 colher de chá de extrato de baunilha. E aí você pode começar a bater com a batedeira até formar um merengue bem brilhoso e bem bonito. Agora que o merengue está pronto, a gente precisa misturar ele nessa ganache. Para deixar essa ganache, que é bem pesada, um pouco mais leve, você pega 2 ou 3 colheres do merengue e mistura nela antes de levar toda a mistura da ganache para dentro do merengue. Depois que você fez esse processo, você vai misturar de baixo para cima em movimentos circulares e bem delicados mesmo, para não perder o ar, que é a estrutura da mousse. Quando tiver bem homogêneo, tá praticamente pronto. Nessa fase que você incorporou a ganache e as claras e já formou a base do mousse, o seu bolo já deve estar pronto, então você tira ele do forno e deixa ele esfriar bem. E aí você parte para hidratar a gelatina. Coloca 1 colher de sopa de gelatina, presta bastante atenção que a gente não tá usando o pacote inteiro, é só 1 colher de sopa de gelatina e hidrata ela com 3 colheres de sopa de água. Deixa ela aí nessa água fria por uns 10 minutos, até ela virar um gel.
Quando ela virar esse gel, coloca no banho-maria até ela ficar bem líquida e tá pronta para você misturar com as claras. Agora, com a gelatina hidratada e dissolvida, você vai misturar ela no mousse, mas toma bastante cuidado para não cometer o mesmo erro que eu cometi aqui. Deixa a sua gelatina chegar na temperatura ambiente. Eu coloquei ela um pouco quente na mistura das claras com a ganache e acabou perdendo um pouco de ar, o que tira volume da mousse. Então espera ela chegar na temperatura ambiente, mas não deixa ela esfriar muito, senão ela começa a fazer efeito e ficar dura. E mistura bem delicadamente também para não perder o ar. Você quer uma mousse bem aerada, bem fofinha e bem gostosa. Seu mousse está pronto e o seu bolo já esfriou, tira ele da forma. Corta o topinho para deixar ele bem fininho, bem reto. E volta para a forma. E aqui você tem duas opções. Você pode colocar um plástico na sua forma ou você pode colocar papel manteiga. Isso vai ajudar na hora de desenformar e o seu bolo ficar bem redondinho, seguindo assim a forma da forma. Agora que você voltou o seu bolo para a forma, coloca toda a mistura do mousse por cima, alisa para ficar bem retinho e leva para a geladeira por umas 4 horas para firmar bem. Depois dessas 4 horas, tira da geladeira, desenforma e pode colocar, para finalizar, um pouco de cacau em pó com a peneira, joga por cima, fica assim bem simples e bem bonito e sua receita está pronta. E eu sei que vocês esqueceram de deixar o like, então eu tô te lembrando de novo para dar like nesse vídeo, compartilhar e se inscrever no canal. Agora que sua receita está pronta, ela é perfeita para você que gosta assim de uma receita com chocolate mais intenso. Ela é um pouco mais amarga, então se você gosta de chocolate um pouco mais doce, você pode trocar na hora de fazer o mousse pelo chocolate ao leite, mas assim ela fica bem gostosa e todo mundo aí da sua casa vai gostar na hora que você fizer. O vídeo de hoje, eu espero que você tenha gostado, eu espero também que você faça essa receita aí na sua casa e poste nos stories pra gente te repostar. Não esquece também de se inscrever aqui no canal, ajudar a gente a crescer no YouTube. É isso, eu te espero aqui na próxima semana com outro vídeo. Tchau, até mais.